each other company. Maybe we can be. Chegamos aqui na Estofaria Venturini, a Estofaria Venturini, que é a preferida dos arquitetos, dos antiquários, dos decoradores e minha. Porque faz um trabalho incrível, principalmente em capitoneia e no couro, não é, Joyce? Isso. Nós estamos aqui, ó, em duas vergères, não é? Que é, o grande forte de vocês são as vergères e os chesterfields. São. E tem que ter muito talento, não é? Pra fazer eles perfeitos, não é, tem, Joyce? Tem que chegar sempre trabalhando mais e mais até tu chegar na teu pessoa que é bem certo, né? Pois é, gente. Isso significa o seguinte, que a Estofaria Venturini pode fazer a sua vergère ou o seu chesterfield sob medida, exatamente do tamanho que você quer. Então, ela vai ter a mesma aparência, mas ela vai ter a medida exata para o seu tamanho, para o seu conforto, seja para um consultório ou para você usar em casa, para ver televisão. Eles fazem desde a basezinha, assim como a gente mostrou aquele nosso estofado do estúdio, que foi feito desde o início a partir de um projeto. E a Estofaria Venturini faz. Você nem precisa ter um projetista, porque vocês mesmos elaboram tudo, não é, Joyce? Isso mesmo. A gente já tem todo o projeto dela já montado, né? Desde da parte dos pés dela, da altura do pé, porque às vezes o que, que acontece? Dependendo da altura do cliente, ele que pede que o pé seja mais alto. Claro. Entendeu? E outra coisa, às vezes a pessoa quer que essa base do assento seja um pouquinho menor. Ou seja, na largura, na profundidade, ou o total dela, sendo o total dos lados de fora do braço, um pouquinho mais largo, claro. Ou talvez um pouquinho menor. Ou então que ela se encaixe numa escrivaninha, isso, não é? Isso. Então são todos esses detalhes que fazem com que o trabalho da Estofaria Venturini tenha esse diferencial tão grande. A Estofaria Venturini, é claro, que além das vergères, dos chesterfield, ela tem puffs, tem estofados, forra, dá vida nova para o seu estofado, que às vezes está lá no cantinho, ou para o seu móvel também, que precisa ser restaurado. E fora isso, a Estofaria Venturini também tem antiquário. Também. Não, a Estofaria Venturini é o máximo, né, Joyce? A Estofaria Venturini é o máximo. E além disso, gente, a Estofaria Venturini compra e entrega no prazo, que é muito difícil hoje em dia, não é? Joyce, vocês vão até a casa do cliente, caso ele queira, não é? Isso. Ou ele pode vir aqui na Estofaria Venturini, na Miguel Tostes, entre a Casimiro de Abreu e a Vasco da Gama. É isso? Isso. Ou qualquer coisa tu vai, não é, Ou Joyce? Qualquer coisa eu vou. Aproveita e dá de Dia das Mães para sua mãe uma bergera maravilhosa, porque tem muita bergera pronta entrega. Tem, sim.